À esquerda, meu mano, mais aqui é. Espera só, até veres os bimbóis partir o chão. 17h30, primeira linha é espontânea. Abaixo da superfície, submersa, subterrânea. Apesar do cansaço, sempre duro como ao aço. De volta ao compasso, real, sem disfarça. De Catarina, a pedir esmola. Meu porto é bonita, a música, mas só para quem vê de fora. Porque sem guita esse disco não sairá quando chegar a hora. Tu estuda bem o teu plano, não andes à deriva no ramo. Aos sonhos vão pelo cano, e hoje não é dia de engano. É dia de renascimento, verso sempre o cimento. Fãs de galpo, pormenores talhados, é um processo. É um protesto desse, é um progresso. Tenta a arte capturar o momento que eu ponho sentimentos, marquei de mil instrumentos. Administro os pentes, brisa forte, sente nortadas no hina. Ao entrar rapidamente, como o vírus, grito suína. Conhecimento germina, nas encostas desta comunidade.